eu fico com pena, né? Pô, que tinha tudo para ser uma coisa maravilhosa, planejada com tanta antecedência, né? Que tem mais de 8 anos que a gente está sabendo que vai ter Olimpíadas, que poderiam ter sido feitas milhões de coisas, né? Para apresentar um país, né? Para os outros países que não conhecem ainda, né? Com a oportunidade de vir os atletas de outro país aqui, conhecer o país e mostrar. É isso. É mais um vexame brasileiro. É um absurdo realmente o que está acontecendo. Eu não sei o motivo disso daqui. Falaram que é choque térmico. Eu acho que não tem nada a ver, não, com choque térmico. Não sei qual é a razão disso tudo, mas está precário, né? Aliás, tudo no Rio de Janeiro está um desastre.